Programa em Defesa do Consumidor, da Associação Brasileira de Assistência e Proteção ao Consumidor. Oferecimento: Instituto Gourmet, Formação Profissional e Microlins, Profissionalizando o País. Boa noite. Estamos iniciando o programa Em Defesa do Consumidor. Boa noite, doutor Lorival. Boa noite, Ido, doutor Márcio, população friburguense. Estamos aqui mais uma sexta-feira, imbuído em lhes trazer informações inerentes ao direito do consumidor. Então não desligue, participe. Esse programa é feito para todos vocês. Boa noite a todos. Boa noite, doutor Márcio. Boa noite, Nedo. Boa noite, doutor Lorival. Público da TVC de toda sexta-feira no programa Em Defesa do Consumidor. Mais uma sexta-feira estamos aqui para trazer aos senhores matérias atinentes, não só ao direito do consumidor, também a muitas outras matérias interessantes. Fiquem conosco. Como eu faço sempre, vou pedir ao meu amigo Alceir que coloque a nossa matéria. E hoje, uma reflexão do jornalista José Roberto Guzzo sobre como estaria o Brasil caso Bolsonaro não tivesse sido eleito e o seu principal opositor tivesse ganho as eleições? Ele comenta o seguinte: pense na Petrobras. Pense nos negócios da Petrobras. Pense nos diretores da Petrobras. Pense nos empreiteiros de obras públicas, nos empresários campeões nacionais na roubalheira praticada nas três formas conhecidas de infinito, o atual, o potencial e o absoluto. Pense nos empréstimos que estariam fazendo com o seu dinheiro a Venezuela, a Cuba ou Angola. Não se trata apenas de imaginar pesadelos que não aconteceram. Trata-se de olhar para os fatos. Em 2015... o último ano cheio do PT no governo, a inflação foi superior a 10%, indo para 11%. Em 2019, será de 3%. E na sua última medição mensal, foi a zero. Os juros estavam em 14,25% ao ano. Hoje, estão três vezes menores, em 5%, o nível mais baixo em 33 anos, quando se começou o trabalho de fazer a sua computação anual. O risco do Brasil como devedor passou dos 500 pontos em 2015 e hoje caiu, está um pouco acima de 100 pontos. Não se trata apenas de imaginar pesadelos, não. Trata-se de olhar para os fatos. Dilma, em sua reta final, deu ao Brasil uma recessão inédita. O PIB caiu em quase 4% no ano. Em 2019, vai subir 1%. O índice da Bolsa de São Paulo está chegando perto dos 110 mil pontos. Fechou abaixo dos 40 mil em 2015. Desencantado ainda? Pense mais uma vez. Como poderia estar o Brasil caso Bolsonaro não tivesse ganho as eleições? Pense nisso e anime-se! O Brasil está no caminho certo! Um grande abraço, gente. Até a próxima edição do Folha do Brasil. Não esqueça, compartilhe, inscreva-se no canal, seja membro. Que Deus abençoe a você e a sua família. Bom, os senhores acabaram de assistir a matéria que foi colocada no ar para que os senhores conhecessem e analisassem. E uma matéria que, no meu entendimento, muito importante, que foi colocado ali as coisas como eram e as coisas como são. Então, dentro das colocações que foi colocada, a gente vê que o Brasil realmente, como disse o cidadão ali, está no caminho certo. E as coisas estão cada dia melhorando mais, só que ninguém quer que um ano aconteça tudo, que ficaram não sei quantos anos não fazendo nada. Tem que ser com calma, devagar. Mas a gente já está começando a sentir a melhora do país, a melhora das providências que estão sendo tomadas pelo governo, inclusive para o povo, em diversas coisas que estão sendo feitas pelo povo.
sendo feita para o povo e está surtindo efeito, né, doutor Márcio? Nedo, achei a matéria muito pertinente ao que o país vem atravessando e as críticas infundadas ao governo Bolsonaro, se foi em relação, em comparação com os governos anteriores. Então, acho que o jornalista, né, na matéria, frisou muito bem. E a questão é o seguinte, em 10 meses, né, vamos botar aí, vai fazer agora dia 1º de janeiro, né, de 2020, um ano de governo Bolsonaro. Então, em um ano não se conserta 16 anos de estrago do governo PT, né? Então, quer dizer, fora os outros governos. Então, eu acho que um ano é um prazo razoável. E o que o governo fez em um ano, Nedo, não se fez muito em 16. Então, eu acho que realmente o governo está no caminho certo. Tem que confiar. Doutor Lorival. Pois é, Nedo. Apesar das divergências ideológicas que nós temos, faz parte do processo democrático, mas eu acho que nós temos que nos despir das emoções políticas, né, da adoração por alguns políticos, e nos adentrarmos na questão de fato. O fato, a realidade, é que nós não tivemos ainda a notícia de um ato de corrupção do governo, desses 11 meses do governo. Isso é fundamental. O fato é que nós conseguimos paralisar uma sangria através dos 20 mil médicos cubanos que recebiam cerca de 20 mil reais, mas mais da metade era enviado para o governo cubano. Exatamente. Isso é fato. Dinheiro nosso, né, era enviado para Cuba, não sei por quê, qual a justificativa, para os médicos não receberem esse dinheiro e ser entregue para o governo cubano. Isso é fato. Então, vocês imaginem a sangria que nós conseguimos economizar nesses 11 meses de governo. Os senhores imaginam a sangria que nós conseguimos paralisar em relação ao BNDES? Quantos bilhões que, caso tivesse sido administrado pelo governo do Haddad, que nós já sabemos, responde já 6 processos criminais em São Paulo, já foi condenado inclusive em um deles, tá certo? Você imagina a sangria que o BNDES teria sofrido nesses 11 meses de governo com recursos para Cuba, Venezuela, para Moçambique, para Costa Rica e outros países alinhados aí com as ideias do partido do PT. Você imagina as sangrias que foi extirpada na Petrobras, né? Como nós sabemos aí, Pasadena, aquela outra doação que foi feita para a Bolívia e outras coisas mais, outras cositas mais feitas aí na calada da noite para o governo. Você imagina o que nós economizamos nesse período, senhores. Vamos ser realistas, não vamos esquecer disso. Os senhores, eu quero que os senhores tracem um parâmetro. O nível de ministros hoje do governo atual e façam um retrospecto do nível dos ministros do governo, dos governos passados, Lula e Dilma. Façam esse parâmetro. O único que nós não conseguimos nos livrar foi daqueles infelizes do Supremo Tribunal Federal, porque tem cargo vitalício. Mas os senhores podem ter certeza, se fosse possível, nós estaríamos livres desses cidadãos do Supremo Tribunal Federal. Mas, quem sabe no futuro. Então, eu acho que é um momento de reflexão, tá certo? Que nós não devemos esquecer, repito, vamos esquecer as emoções e vamos pensar com a razão. Imagine o nível de inflação que tem hoje. Quantos mil trabalhadores voltaram ao mercado de trabalho? Desculpe. Quantos milhões foi aberto para exportação para os países exportadores e importadores de produtos brasileiros? A perspectiva de crescimento. Então, se nós analisarmos esses pequenos detalhes, sem falar nas obras, que infelizmente as empresas de comunicação não divulgam, tá certo? As inaugurações das empresas do Nordeste, as ferrovias, né? O restabelecimento da irrigação pelo Rio São Francisco, essas coisas, pontes e outras coisas mais. Isso a imprensa não divulga, mas nós sabemos que ocorreram de fato. Então, acho que só um dado que nós devemos nos sentirmos aliviados e dar graças a Deus é que as sangrias da Petrobras, do BNDES, acabaram. E que não há, nesses 11 meses, uma única investigação sobre corrupção do governo Bolsonaro. Então, isso é fato e isso nos dá um alento.
Então, eu acho que nós, algumas pessoas que pensam diferente, vamos refletir sobre isso. Vamos pensar com sensatez e pensar positivo para que o país, em 2020, saia de vez desse problema recessivo e possa crescer, gerando emprego, gerando divisa, para que nós tenhamos dias melhores. É isso aí. Então, os senhores viram a matéria, o doutor Márcio fez os comentários dele, o doutor Lorival fez os comentários dele. Então, dentro daquela matéria que o jornalista colocou, nós estamos vendo a coisa acontecer e achamos que o governo está no caminho certo. É o que nós achamos. Agora, quem é que tem que... As eleições, minha gente, estão chegando. E você, eleitor, é a parte mais importante do contexto. Nunca venda seu voto, nem o troque por promessas ou pequenos favores. Vote com segurança. Pesquise, informe-se para escolher bem o seu candidato a prefeito ou vereador. Vote em quem é e sempre foi honesto, digno, honrado e tenha feito algo pelo seu município. O seu voto certo garantirá ao seu município maior progresso, desenvolvimento e bem-estar da população. Compareça com seu voto consciente e garanta, assim, melhor qualidade de vida para você e o futuro promissor para o seu município. Então, como eu canso de dizer aqui, como nós falamos sempre, tudo depende do eleitor. E eu estou passando isso aqui para os nossos eleitores e vou passar até chegar a eleição para a gente ajudar a alertar a cabeça dos eleitores, reavivar o eleitor sentir que ele não é obrigado a fazer nada, é dever dele. E ele é que tem que garantir quem serão os políticos que vão resolver ou melhorar a situação do nosso município. Agora, se continuarem com as mesmas coisas, se continuarem com os mesmos políticos, se continuarem com as mesmas gente que a gente tem aí, estou falando em Nova Friburgo, não vai melhorar nada. Cada vez vai piorar mais ou vai ficar a mesma coisa. Porque isso tudo que está aí, nós já conhecemos. Isso tudo que está aí, de 4 em 4 anos, volta para pedir mais votos, para continuar no seu emprego, porque eles não têm emprego, o emprego dele é ser político. Não era, Tomás? Dedo, você sempre falou isso, né? Não tem emprego, o emprego é ser político. Mas, é lógico. E se perpetuar no poder, né? Ele não sabe fazer mais nada? Exatamente, né? Por isso que eu acho, Nedo, que aquele projeto que a gente até discutiu aqui no programa passado de forma saudável, achei que foi muito bom a discussão daquele projeto de lei. Eu até gostaria de colocar aqui que eu olhei na Constituição Federal em relação àquele projeto que você falou no programa passado de 2 milhões e meio de assinaturas, era até para mudar essa questão do político, ser um político, não ser um político profissional. Perfeito. Então, o que acontece? Realmente é aquilo que a gente discutiu, senhores. Quando existe esse número elevadíssimo de assinaturas, o Congresso Nacional, a Constituição diz, não me lembro o artigo, mas a Constituição fala que a forma em que é colocado o projeto de lei não pode ser mudado pelo Congresso. O que pode ser mudado pelo Congresso é a deliberação, é o conteúdo. De qualquer forma, a forma não vai ser discutida, mas é aquilo que a gente colocou aqui, realmente... A pauta é que vai ser colocada e vai ser votada por aquele senhor que hoje ocupa a presidência do Congresso, que é o senhor Rodrigo Maia. Então, por isso, a forma não é discutida pelos deputados, e sim o quê? A matéria. Então, de qualquer forma, tem que entrar. Tem que ir à votação. Tem que ir à votação. O que pode ocorrer, que o doutor Lorival colocou, é quando que será colocado em votação. Entendeu? A deliberação realmente é aquilo que a gente colocou. Só para ficar claro, entendeu, Nedo? Então, voltando ao que você falou aí, eu falaria que se esse projeto passar, nós temos que parar com esse negócio no Brasil de ter político profissional. 4 anos,
no máximo uma reeleição, que eu também em certos cargos eu até acho que não deveria nem haver, eu acho que reeleição só para cargo do Executivo, não deveria haver nem cargo vitalício para ministro do Supremo, o que eu sou totalmente contra, porque nós estamos vendo aí, né, Nedo? Você falou nós falamos que o Brasil está no caminho certo, a justiça, o Supremo ainda não entrou nesse clima de que o Brasil está dando certo, justamente porque há cargos vitalícios e membros lá naquele Supremo que ainda não ativaram e que têm filiação político-partidária. Então, em relação a isso, Nedo, tem que mudar. Tem que ser, tipo, deputado, 4 anos, não reelegeu, abraço. É assim e vai fazendo assim para evitar esse tipo de situação. Exatamente. Essa é a minha opinião, né? Respeito opiniões em contrário, né, Nedo? Pois é, Nedo. A eleição é um momento em que o cidadão exerce o seu direito de cidadania e exerce o direito de colocar no cenário político alguém que represente, entre aspas, o seu interesse, mas na verdade o interesse é da coletividade. Afinal de contas, nós vivemos num país democrático de direito, em que as opiniões teriam que ser respeitadas pelos nossos políticos. Acontece, como nós sabemos, que os nossos políticos são profissionais da política. Então, eles não estão preocupados realmente em buscar mecanismos para melhorar a situação da população. A maioria deles estão naquela canoa de quanto pior, melhor, porque eles vão poder discutir, vão poder levar vantagem. Vou dar um exemplo dos senhores. Nova Friburgo, em 2011, quantos milhões foram desviados aqui se aproveitando de uma situação de catástrofe? Quantos milhões? Quantas pessoas se beneficiaram com esse momento lamentável? Muitas vezes às custas de vidas inocentes. Se aproveitaram disso. Então, isso não é político. Isso são os corvos, urubus, que tentam tirar vantagem das carniças, ou seja, da desgraça dos outros. Então, é um momento de reflexão, senhores. Como bem frisou o Niedo, não troque o seu voto por 100 tijolos. Não troque o seu voto por uma cesta básica. E vou lhe explicar por quê. Porque a cesta básica, em menos de um mês, já acabou, senhores. E o mandato do seu candidato ficou lá por 4 anos e pode ser reeleito por mais 4. Então, isso tem uma repercussão social muito grande. Eu acho que nós, antes de elegermos um cidadão para nos representar, eu vou dar um exemplo aqui. O advogado precisa de uma procuração para representar o seu cliente. O eleitor dá uma procuração em branco para os políticos representar os seus interesses de maior amplitude. Vejam só a diferença. Então, nós devemos pensar nisso, porque eu tenho certeza que o senhor, a senhora, quando vai constituir um advogado, a senhora vai pensar na lisura do trabalho, na capacidade profissional, na vida pregressa desse profissional e, principalmente, no conhecimento jurídico desse profissional. É assim que o senhor e a senhora procuram um advogado, pelo nome, pela eficiência, pela dedicação. Eu acho que na questão do político é parecido. Até porque esse político vai ter um poder muito mais amplo. Esse cidadão vai poder participar de elaboração de leis, de decisões que vai mudar completamente a vida de centenas, milhares e milhões de pessoas. Então é um momento muito importante, senhores. Fica aqui o alerta da Defesa do Consumidor, como nós já fazemos isso há anos. Antes de dar o seu voto, faça um levantamento da vida pregressa desse candidato. Primeiro, se ele tem capacidade moral e conhecimento, pelo menos, sobre alguma matéria que é do interesse da população. Eu não sou contra o candidato analfabeto, mas os senhores pensem bem. Vou lhe dar um exemplo, o Tiririca, mais de 1 milhão de votos em São Paulo, qual o projeto de lei que esse cidadão participou? Quanto custa esse cidadão hoje para os cargos públicos? Mais de R$ 200 mil por mês custa esse cidadão. Qual a contribuição social que esse cara trouxe? Vou lhe dar outro exemplo, John Willis. O que esse cara trouxe de bom para o país? Está aposentado até hoje com R$ 33 mil por mês, que nós pagamos esse infeliz. Veja bem, isso tudo, senhores, é o reflexo de um voto mal dado. Pensem bem nisso, está certo? Porque está em nossas mãos a possibilidade de termos dias melhores. Não troque o seu voto. Eu tenho certeza absoluta que se o senhor, a senhora, que em algum momento trocou o seu voto, pense bem se esse candidato recebeu
os recebeu no seu gabinete com aquele mesmo sorriso, aquele mesmo abraço, beijinho no rosto que fez durante a campanha. Parem para pensar nisso. Então, aqui, tomar como exemplo nossa cidade. Antes de votar, faça uma vida pregressa, faça um levantamento da vida pregressa do seu candidato. Veja o que ele fez, como ele se comporta. Se houve evolução patrimonial desse cidadão, nesse curto período de tempo. E vote com segurança. Vote com certeza. Pois só assim nós vamos mudar o nosso país. E quando eu digo aqui que as coisas estão funcionando, que logicamente, como o doutor Lorival falou, ficaram 16 anos aí e a gente, o presidente não pode consertar tudo que fizeram de errado em um ano, não tem como, não é verdade? É impossível isso. Olha, os senhores verem como é que as coisas vêm acontecendo. Agora foi a vez dos militares. Reforma da Previdência das Forças Armadas. Olha o que aconteceu com a votação disso. Com a aprovação, o presidente poderá sancionar o projeto. Já foi aprovado, né? Mas o presidente poderá sancionar o projeto até 31 de dezembro. E os aumentos passarão a vigorar a partir de janeiro de 2020. O tempo de serviço nas Forças Armadas subirá dos atuais 30 anos para 35 anos. A alíquota de contribuição aumentará de 7,5 para 10,5 em 2021, inclusive com cobrança de pensionista que hoje não contribui para o sistema. Policiais e bombeiros estaduais terão direito à integralidade, que é o último salário da carreira, e paridade, mesmo reajuste salarial dos ativos, dos benefícios assegurados às Forças Armadas. O que diz o projeto? Para Forças Armadas, PMs e bombeiros, idade mínima não há, equiparação salarial, militares da reserva e pensionistas continuam com direito à integralidade, que é o último salário da carreira, e à paridade, que é o mesmo reajuste dos ativos. Tempo de serviço sobe de 30 para 35 anos. Para quem já ingressou na carreira, haverá uma regra de transição com cobrança de pedágio de 17% sobre o tempo que falta pelas regras atuais. A alíquota de contribuição sobe de 5% para 9,5% a partir de março de 2020. Em janeiro de 2021, passa para 10,5%. Pensionistas e alunos em escola de formação passarão a recolher os mesmos percentuais. Para PMs e bombeiros, tempo mínimo de atividade, 25 anos. Subindo gradualmente 4 meses a cada ano, a partir de janeiro de 2021, até atingir 30 anos. Promoção automática a um posto superior acaba, mas os governadores terão um prazo de 30 dias para editar decreto, prorrogando o benefício por até 2 anos. E, a partir dessa decisão aqui, os militares, PMs e bombeiros dos estados foram conectados ao Código de Vencimento e Vantagem. Então, sai o aumento para os militares do Distrito Federal, sai para todo o Brasil, para todos os PMs e bombeiros, entendeu? Quer dizer, acabou esse negócio de cada estado dar o aumento que quer ou que bem entende. Acabou esse negócio de não ser aliado ao governo federal. E agora é pelo CVVM. Entendeu? Que é o Código de Vencimentos e Vantagens. Quer dizer, regularizou essa situação que já estava há anos para regularizar. Eu mesmo já fui a excursões em Brasília umas 3 ou 4 vezes lá, sofri que nem um desgraçado e as PEC nunca eram aprovadas. Agora acabou, não precisa aprovar mais PEC nenhuma, já está determinado, só depende agora do Bolsonaro sancionar. E se ele sancionar até o dia 31 de dezembro, agora em janeiro a gente já tem um aumento dado para o âmbito nacional. Nada mais justo, Dido. Eu acho o seguinte, apesar do sucateamento generalizado que foi feito às Forças Armadas nesses últimos 16 anos do governo petista,
sucatearam, né? O exército, a marinha aeronáutica, tiraram os poderes, porra, fecharam quartéis, fizeram, sabe, uma verdadeira limpeza. Eu chamo a atenção dos nossos telespectadores para um detalhe. Como é que pode um general, um coronel das Forças Armadas, Exército, Marinha, Aeronáutica, ter um soldo de 16 mil e um deputado dele, muitas vezes analfabeto, ganhar 33.600? É isso aí. Senhores, vamos ser sinceros, entendeu? Eu fiz curso no Exército, é pesado, se rasteia, passa fome, tem uma loucura para fazer aquilo. Então não é justo que um oficial do Exército, da Marinha Aeronáutica, passe 30 anos lá, chegue ao posto máximo, coronel, almirante, seja lá o que for, e tenha um soldo inferior a de um deputado federal. Muitas dessas pessoas são delinquentes, Dito. Nós sabemos que muitos deputados são delinquentes, são oriundos de facção criminosa, respondem a vários processos criminais. Aí eu lhe pergunto, o que é mais importante socialmente falando, um deputado ou oficial da atuante de uma das Forças Armadas? E vejam o salário de cada um deles, as vantagens que tem um deputado federal e vejam as vantagens que tem um oficial do Exército, da Marinha, da Aeronáutica. Faça as suas conclusões, vou lhes falar, a diferença é de mais de 50%. Um coronel do Exército não tira mais de 16 mil dinheiro por mês. E um deputado federal, se somado todos os encargos inerentes a gabinete, outras vantagens qualquer, como auxílio, moradia, gabinete, passagem aérea, mais de 200 mil mensal para cada um deles. Eu lhes pergunto, entre um coronel da ativa e um deputado federal, quem melhor representa o interesse do nosso país? Tire suas conclusões. É isso aí. É isso, doutor. O Lorival, Nedo, o que acontece? Concordo plenamente com o doutor Lorival. Acho que o que aconteceu no Brasil, além do sucateamento, o que aconteceu no Brasil foi uma total inversão de valores a nível intelectual, a nível ético, a nível moral e a nível social. O que ocorre? Se tira disso tudo que o doutor Lorival falou, e Nedo falou em relação às Forças Armadas e em relação a membros do Legislativo, o seguinte, o deputado federal, estadual, vereador, se elege político, sabe-se lá Deus como, porque ele não tem necessariamente que ter nível superior, curso de especialização, não tem que ter nada, tem que ser político e se eleger. Se elegeu ali, ele vai ganhar mais do que um membro do Exército Brasileiro, das Forças Armadas, do Corpo de Bombeiros, da Polícia Militar, que, além de arriscar a própria vida pela sociedade, tem cursos pesadíssimos, preparação pesadíssima. Eu tenho na família militares e sei que é verdade. Então, o que acontece? O que é justo, senhores? Que aquele que ralou, aquele que estudou, tem que ganhar mais que um deputado, um vereador. Isso é inegável, gente. Que pese as opiniões em contrário, isso eu que estou falando, tem que ganhar mais, sim, pela questão de justiça. Justiça, mas não é a justiça que a gente fala do judiciário. É a justiça mesmo, a justiça dos homens. Porque aquele que ralou, que estudou, perdeu horas de sono, ser comparado com um deputado que, tipo, o quê? Pegou um votinho, fez um conchavo aqui, um conchavo ali e se elegeu deputado, vereador, senador. Minha gente, não pode mais ser isso no Brasil. A gente não pode mais permitir isso como sociedade. Não dá mais. Porque na Europa não é assim não, senhores. Um vereador em Londres ganha o equivalente a 50 libras. Eu nem sei quanto é, eu sei que é muito pouco. É isso que tem que ganhar, sim. Pesa as opiniões em contrário, mas tem que ganhar, tem que fazer por amor. Né? Ele tem que ter uma profissão regulamentada e ser político para servir a população. Isso é que é ser político. Não para viver daquilo. Não para viver daquilo, acabou. Então é óbvio que o militar tem que ganhar mais, que o policial tem que ganhar mais,
Tá? E até membros do judiciário têm que ganhar mais, sim. Nós, advogados, temos que ganhar bem, sim. O médico tem que ganhar bem, o engenheiro, o dentista, todas as profissões, o enfermeiro, o professor. Coitado do professor. O gari. O gari. Esse, sim, é que tem que ganhar bem, não é político, não. E digo isso com muita propriedade, porque isso é justiça, no meu humilde entendimento. Doutor Márcio, o senhor falou em termos de salário aí, vou lhe falar aqui o seguinte, está na internet, senhores. O salário de um ministro da Suprema Corte da Suécia é o equivalente a 17 mil reais. O ministro da Suprema Corte da Suécia vai trabalhar de bicicleta e de ônibus. E quando é deslocado de um estado para outro, ele vai morar num apartamentozinho de 16 metros quadrados aproximadamente, sem direito à segurança, empregado, sem nada. Está na internet. Inclusive, foi até matéria de entrevista, um ministro da Suprema Corte da Suécia, explicando a situação. Ele vai trabalhar de bicicleta e metrô. Veja a diferença. O ministro da Suprema Corte da Suécia. Agora, tracem um parâmetro em termos de estabilidade financeira, econômica e social entre a Suécia e o Brasil. Se é justificável um deputado brasileiro ganhar o que ganha. Então, só para vocês traçar um parâmetro e ver o que é a realidade dos outros países. Doutor Lorival, só cumprimentando, Nedo, que o tema é palpitante. Ninguém aqui está dizendo que não é importante o papel do legislativo, é importante e é um poder da República de fazer leis. Essa é a importância. O que existe é que essa importância de fazer leis não quer dizer que ele seja superior ao professor, ao gari, ao enfermeiro, ao médico, porque eles se julgam superiores e não é isso. Então que fique bem claro que o legislativo tinha que ser o seguinte: ele ser político, mas ter uma profissão. Ou então, para ser político, não depender de eleição. Para ele concorrer à eleição, deveria existir um pré-requisito. Eu costumo, sempre falei isso, Nedo, um vereador, minha gente, não tem que ser... O vereador ele tem que ter noção de finanças públicas, noção de constitucional, de administrativo, de filosofia, de psicologia. História, português. História, português, saber falar bem. Tem que ter isso como pré-requisito? Não, porque eu, para ser juiz promotor, eu tenho que ter, no mínimo, 3 anos de prática efetiva da advocacia. Eu tenho um pré-requisito se eu quiser ser juiz, promotor, delegado. Agora, por que o vereador não tem que ter pré-requisito nenhum? Deputado federal, esse imbecil que é aí deputado federal, que é o namorado da Fátima Bernardes, que esse cara é? Era o dirigente da CUT. Ah, peraí, Lorival, isso é um absurdo, né, senhores? Ah, de convir, né? dentro dessas colocações, não dá para entender por que a Câmara retirou da proposta do ministro Moro a Câmara. Os políticos que vocês estão falando, estamos no mesmo assunto. Retirou da proposta do ministro Moro, que é o ministro Moro. Vamos lá, em Moro, hein, Jair? A audiência por videoconferência. Estamos cansados de assistir à condução de preso por meio de uma parafernália de escolta armada e muitas vezes aviões. Para o detento chegar na frente do juiz e não falar nada. Dinheiro, tempo e paciência jogados fora. Outra restrição foi a do banco genético. Qual é o problema? Sangue azul não pode? Todo cidadão, ao nascer, além do CPF na sua certidão de nascimento, deveria ter também o seu DNA recolhido. Com certeza. Não é verdade? Agora, quem é que resolveu isso aqui? Até político. Até para uma eventual questão de saúde. Seria fundamental. Exatamente. Ser usado esse banco de dados para uma questão de saúde. Seus descendentes é coisa mais simples. Entendeu? Não só da questão criminal, mas também de saúde. É verdade. São decisões políticas. A outra aqui. Prorrogaram a isenção do imposto de renda para igrejas até 2032. Olha só. Nada contra a religião. Não é religião mesmo. Mas o que a igreja faz para o Brasil e para o povo brasileiro? Não. Aumentaram gratificações isentas de imposto de renda de oficiais das Forças Armadas. Do outro lado, queriam descontar INSS de auxílio-desemprego.
reduzir a previsão de aumento do salário mínimo. Trabalhador se aposentará aos 65 anos. O PT dizia que era um governo de todos e descobrimos que era apenas para alguns. Agora é pátria amada. Será que no futuro vamos constatar que para alguns, mãe pátria amada, mas para outra, madrasta pátria amada? Nossos netos têm que ter um Brasil sem privilégios no executivo, no legislativo e no judiciário. Será que vão ter? Fica uma pergunta. Hã? Não, né? Será que vão ter? Tanto não terá, Nido, que recentemente agora foi votado a dotação para bancar a campanha política desses safados e tiraram mais de 500 milhões da saúde, da educação, para bancar campanha política desses fundo eleitoral. Então, te pergunto, e quem votou em massa para esse fundo? A cambada toda do PT mesmo. Não tem um deputado petista que votou contra esse fundo eleitoral. Você está entendendo? Foi o PT, PCdoB, PFL e outros partidos aí. Veja bem, então eu te pergunto, por que não tirar desse fundo eleitoral mais recursos desses políticos e usar esses recursos para a saúde, educação, melhorar o piso de salário dos professores, melhorar o nível de disponibilizar mais recursos aos hospitais do nosso país? Mas não, eles estão preocupados com a campanha política deles. Claro. E quem banca isso? A população. Veja bem, isso aqui é triste, porque eu acho que político deveria bancar do seu próprio bolso a sua campanha política. Sim. E não eu, você, cidadão comuns, que lutando com sacrifício, eu trabalho desde os 14 anos, ter que bancar a campanha política para o que vai nos roubar amanhã. Isso realmente, senhores, é inaceitável. Nido, deixa essa questão do fundo eleitoral aí. Tem até um meme, né, Lorival, falando sobre isso. Fundo eleitoral nada mais é do que roubar o dinheiro do senhor, do nosso, né, do nosso dinheiro, para depois eles roubarem de vocês mesmos. Desculpe, de nós mesmos. Quer dizer, eles roubam agora para ser depois a gente ser roubado por eles mesmos. Duas vezes, porque é um tiraram agora. De roubo. Eles roubam agora da gente. E de forma compulsória, né? Obrigatória, isso. Porque o Congresso não ouviu a população. Se ouvisse os eleitores, doutor Tomás, 99,9% não concordaria com isso. Tirar dinheiro da educação e da saúde para bancar campanha de políticos, senhores. Eu sei, Lorival. Isso chega a ser inaceitável, repugnante uma coisa dessa. Mas até porque, doutor Márcio, nós sabemos quanto ganha um professor hoje e qual a deficiência dos hospitais. E, exemplo, Nova Friburgo. Né, do Raul Sertão, os postos de saúde, não tem medicamento para doenças básicas, entendeu? E esse dinheiro, quantos milhões vão ser destinados aos políticos para bancar suas campanhas, voar de jatinho, fazer comício e aquelas coisas todas? Gente, isso é vergonhoso, sinceramente. Além disso tudo, né, doutor Lival, vários políticos desse fundo eleitoral, né, que votaram, né, rapidamente esse fundo eleitoral. Esse tipo de votação é rápido, é imediato. O que causa espécime, né, causa assim, estranheza, é porque a esquerda não se mobilizou com deputados do PT, do PSOL, do PCdoB, que roubaram esse dinheiro, né, do fundo eleitoral. Da saúde e educação e não fizeram nenhuma manifestação. Está todo mundo caladinho. Agora, se fosse o governo Bolsonaro, na época, que fez aquele contingenciamento na educação, houve logo várias manifestações da esquerda, né? Só que agora, meu filho, como eles estão vendo que a esquerda, ano que vem, a eleição do ano que vem vai ser um total fiasco, então eles precisam desse dinheiro para tentar alguma coisa. Então, eles não estão nem mais aí do que vai ser falado. E ninguém fala nada, nenhum esquerdista vai nas redes sociais, ninguém chama Bolsonaro de fascista. Na época houve, no início do ano, isso eles lembram, né? Agora, tiraram da saúde e da educação deputados deles,
da esquerda e os movimentos sociais, CUT, MST, esses movimentos todos, ninguém fala nada. Nem a Globo, né? A Globo está preocupada com o baile lá de Paraisópolis, né? Já passou uma semana e ela continua falando nesse troço. Doutor Márcio, um exemplo aí para fechar os assuntos. Eu queria que a população friburguense lembrasse ou pesquisasse qual foi a posição do deputado da nossa cidade, do deputado federal. Ah, eu não sei, Lorival. Yeah. Mas deve ter sido favorável, claro. Favorável, né? Ao fundo eleitoral, senhores. Veja só, apesar das mazelas da nossa saúde do Nova Friburgo, apesar das mazelas da educação do nosso município, a carência, quanto ganha um professor, mesmo assim, o deputado, não foi por Nova Friburgo, não o elegemos, mas é da cidade. É. Qual, vejam, pesquisem e vejam qual foi o posicionamento desse deputado que teve a caxemanha de chamar o ministro Sérgio Moro de ladrão. Pesquisem e tirem as suas conclusões. O doutor Márcio, doutor Lorival, nós sabemos, todo mundo sabe, que nós temos aqui na cidade o Conselho Municipal de Saúde, que há muito tempo não fala nada. E que agora começaram a querer falar alguma coisa e descobriram algumas irregularidades, mas as irregularidades que eles descobriram agora, depois desse tempo todo, o povo todo está cansado de saber e cansado de sofrer por essas irregularidades. Não é isso aí? Tudo bem. Segundo um conselheiro, a lavanderia sem tomadas nem instalação hidráulica obriga a higienização de roupas em Casimiro de Abreu. Eles levam a roupa para lavar em Casimiro de Abreu. Do Raul Sertão, Lido? Raul Sertão. Ah, sim. Segunda a denúncia ao Conselho de Saúde, mesmo após a chegada de novos equipamentos, a lavanderia do Raul Sertã não tem sequer tomada para ligá-los à rede elétrica. Que isso? O material chegou e não tem tomada. É, meu filho, não é brincadeira. O projeto esquecido da tomada. Esqueceu da tomada. O setor não tem também rede hidráulica instalada e, por isso, a higienização de roupas usadas em cirurgia está sendo feita em Casimiro de Abreu, por uma empresa terceirizada. Quanto custa essa brincadeira para os cofres públicos? Não sei, não sei. Com isso, novas cirurgias não estariam sendo marcadas e as agendadas estão sendo canceladas. Existindo pacientes nos leitos, aguardando há 45 dias cirurgias que não foram realizadas por falta de material. Nossa. O Raul Sertã possui apenas 4 kits cirúrgicos de emergência. Caso aconteça algum acidente e se por falta de algum acidente e se for preciso operar 5 pessoas, a 5ª vítima não poderá ser operada por falta de material. Os pacientes que chegam ao hospital esperam em média de 2 a 4 horas apenas para o atendimento inicial. Também não há profissional de saúde para procedimentos elementares como aferir pressão arterial, básico do básico, não tem. Essa é a situação do Hospital Raul Sertão e denunciada pelo Conselho Municipal, que é o órgão que cabe fiscalizar e que há muito tempo não diz nada. Agora apareceu um conselheiro aí, deve ser, não sei qual é a do cara, que resolveu denunciar. Está aqui, é a situação. Quer dizer, se tiver um acidente com 5 vítimas precisando operar, vai disputar... Não é fora da realidade, não. Vai disputar com os 4 que vão operar, porque o 5º... É, que tem até o nome dentro da medicina isso, né? O quinto vai esperar. Preparar o cachorro. Meu amigo, Erasmo. A gente tá rindo, mas é coisa seríssima. O Nido, eu queria ter um... E não tem nenhum responsável por isso. Eu queria ter um dia que alguém tivesse a curiosidade ou a vontade política de verificar, contabilizar quantos óbitos acontecem por dia do Raul Sertã e quantos anos total, entendeu? E averiguar a fundo
quais as circunstâncias das mortes desses pacientes. Eu que, sinceramente, eu gostaria de um dia ver isso, trazer a público, entendeu? Para a população que tivesse conhecimento e pudesse se manifestar a respeito desse fato. Está aí, uma questão de saúde, não obstante, os deputados tiraram o dinheiro da saúde para bancar suas campanhas políticas. Está aí o resultado, é isso aí. É verdade. Precisava alguém fazer isso. O problema é quem será esse alguém. É, o caos na saúde, né, Nedo, é uma coisa recorrente. Todo o programa, quase, a gente fala aqui, né, na saúde pública, chegou realmente ao fundo do poço, né? Nós vemos aí as outras cidades, Campos, Cabo Frio, que está um caos. Raul Sertange, é porque a nossa realidade, claro, a gente fala do município, mas o estado todo está realmente num caos de saúde pública, né? E isso é seríssimo, né, Nedo? Porque o artigo 196 da Constituição Federal está aí há mais de 30 anos. A saúde é um direito de todos e dever do Estado. Quer dizer, já sei até, é quase um mantra, né? Mas é um mantra, né, Lorival? É a base da Constituição e as liminares são baseadas nesse artigo da Constituição e ninguém cumpre nada, ninguém faz nada e a Justiça está judicializando a saúde. Mas o que acontece? É até interessante, Lorival, a gente trazer essa questão do ativismo judicial, muito criticado. Eu particularmente sou favorável ao ativismo judicial, até pela inação do legislativo, né? Não se em que pese toda a questão do que o Supremo vem legislando, toda essa questão que a gente traz aqui, a própria soltura do Lula, todas essas decisões, na verdade, se colocou o Supremo num palco extremo de judicialização das questões todas do Brasil, justamente porque o legislativo não funciona e o executivo não funciona. Então, o juiz, obviamente, a pessoa procura a justiça, o juiz, né? Ele se torna um ativista. Eu ontem, inclusive, tive a oportunidade de ver uma reportagem em que a advogada falava que o juiz tinha colocado questões políticas na sentença e que ele estava sendo ativo, que existia um forte teor de ativismo judicial em sua sentença. Doutora, hoje, né? Nós que advogamos para o consumidor, para o vulnerável, para o carente da relação, a gente necessita de um ativismo judicial dentro dos termos, dentro da lei, é óbvio. Mas nós necessitamos. Então não adianta ninguém dizer, como dizia aquela secretária de saúde aqui da cidade, né, que foi pega naquele áudio, eu preciso de uma decisão porque eu estou com uma liminar aqui que eu preciso cumprir. Mas se os vereadores, né, Nedo? Se o legislativo, se o executivo tivesse ou estivesse fazendo alguma coisa, não era necessário um ativismo judicial. Hoje se conhece no Brasil os 11 ministros do Supremo pelo nome e não se conhece mais os 11 jogadores da seleção brasileira. Antigamente era o contrário. Nos Estados Unidos, senhores, não se conhece os 11 ministros da Suprema Corte. Não sabe-se, porque não chega lá. Raramente, e é caríssimo para você chegar um recurso na Suprema Corte americana, não é necessário, mas no Brasil se chegou a esse ponto justamente por isso, Nedo. Isso é admissível? Um hospital municipal ter 5 equipamentos de emergência? É admissível um hospital municipal não ter tomada para ligar aparelho de lavanderia? Ah, minha gente, isso não é possível, isso não dá, Nedo, não dá realmente. E o pior, né? Dinheiro tem, né, Nedo? O que falta é gestão. Porque quando fez a obra, tinha que ter projetado a gestão. Eu lhe pergunto, qual a população de Nova Friburgo hoje e qual a população do município em que é feita essa lavagem das roupas? É. Então, eu lhe pergunto... Casimiro de Abreu. Casimiro de Abreu, pelo que eu sei, deve ter um terço da população de Nova Friburgo. Sem dúvida. Não obstante, tem tomadas e tem lavanderias para lavar. Né? E que nós estamos pagando para lavar a roupa lá. Que deve ser caríssimo, não deve ser coisa barata. Nós bancamos, acho que desde o transporte, né?
E esse contrato, até quando iria esse contrato? Doutor Márcio apontou um detalhe aí fundamental, doutor Márcio, e eu tenho certeza absoluta que nós, o senhor tomou como exemplo os Estados Unidos. Mas, doutor Márcio, veja só, a Constituição Americana é de 1785, me parece. 1787. Vejam só. Século XVIII. Veja o número de leis que existem nos Estados Unidos, veja o tempo da Constituição Federal lá, e veja quantas constituições tivemos aqui e veja a quantidade de leis que nós temos no Brasil. Então, o problema não é das leis, o problema é da execução dessas leis. Sim. Então, é necessário que nós tenhamos, que houvesse um enxugamento dessas infinidades de leis do nosso país e que essas leis que restassem fossem, de fato, fiscalizadas e cumpridas na forma da lei. Aí, sim, não haveria essa enxurrada de processo do Poder Judiciário, entendeu? Não haveria necessidade do Supremo Tribunal assumir o papel de legislador, né? Judicializar essa questão, e certamente o direito do cidadão estaria garantido. Então, o que falta no nosso país, doutor Márcio, são leis sérias, leis que possam ser cumpridas e que sejam fiscalizadas corretamente. Só isso. Se isso acontecesse, com certeza não teríamos essa enxurrada de processo do Poder Judiciário diariamente. Lorival, e só completando, Ieda, a questão, complementando sobre isso, eu acho que no início do programa a gente falou na profissionalização do político brasileiro. O político brasileiro, quando é eleito, que o senhor falou muito bem, doutor Lorival, dado uma procuração a ele em branco para atender os nossos interesses, os vereadores, né, vamos botar os vereadores aqui no município, né, a procuração que é dada a eles para tentar fazer alguma coisa, leis que vão atender os interesses da população e fazer com que essas leis passem a valer mesmo, entendeu? Não ficar lá preocupado com fundo eleitoral, com nome de rua, de dar prêmio, de dar condecoração, disso e aquilo, fazer coisas realmente que tenham interesse e leis que façam valer. Aí a gente vai começar a desafogar o judiciário. Porque o que o cidadão vai fazer? Ninguém resolve nada, chega na justiça. Além de ela ser lenta, né, pelo número infinito de recursos, que não cabe aqui a gente dizer, porque senão o tempo vai embora, mas seria isso. Eu acho que a gente tem que começar a fazer leis sérias e leis que atendam o quê? O básico da população. Eu vejo diariamente nos jornais, os senhores também veem, o que a população precisa, basicamente, é o pentagrama: saúde, educação, habitação, transporte, cultura. Isso, se preocupar com essas cinco coisas, com certeza a gente não judicializa a política. Nós estamos falando da saúde, olha só que dado importante. É o impressionante descaso da saúde pública lá no Rio, que os senhores estão vendo aí na imprensa, está um caos, né? Está um caos. O troço está feio do Rio. De segurança, a saúde greve, também. Para tudo quanto é lado. É. O Crivella até pediu arrego a Bolsonaro. Pediu socorro lá. As pessoas sem receber, está feio o negócio no Rio. Tá feio. E o impressionante é o descaso da saúde pública do Rio, onde a Prefeitura Municipal deixou de aplicar 2,2 bilhões no setor nos últimos 3 anos. Olha só, deixou de aplicar, senhores. Olha a política aí. Isso é assustador. A imprensa diariamente mostra tragédias de milhares de pacientes sem qualquer atendimento, enquanto as autoridades responsáveis pelo caos, de forma abúlica, dão desculpas desconexas ou, cinicamente, desmentem a realidade trágica que vivem os humildes moradores que procuram a rede municipal de saúde. É a mesma situação de Nova Friburgo, com outros números, mas é a mesma situação. Mesma situação. E não tem fiscalização, não acontece nada. Porque eu vou para o Ministério Público, eu vou para aqui, pode ir para o diabo que eu carrego, que não vai resolver nada. Não resolve nada, pois né? Pois é, Anida, aí é que está a função dos vereadores. Que a gente fala. É inadmissível que a prefeitura arrecade os recursos dos munícipes, do contribuinte,
e que tenha, através de dotação orçamentária, a obrigação de repassar tantos por cento daqueles recursos a determinadas áreas, principalmente a saúde, e não fez. Por que que não fez? Essa é a pergunta. Cadê a responsabilidade do gestor? Porque o gestor do dinheiro público, Nido, é como um gerente de uma empresa. Ele tem obrigações sociais, jurídicas, a prestar à população, porque aquele dinheiro não é dele. Aí eu lhe pergunto, por que que a Câmara de Vereadores não adotou as medidas cabíveis a nível administrativo e até judicial, porque tem a competência para tanto? Mas nada é feito, Nido. Então vocês imaginam, 2 bilhões e 600 milhões, não foi? 2 bilhões. Agora os senhores imaginam o que seria o resultado satisfatório dentro do contexto da saúde pública do município do Rio de Janeiro, esses 2 bilhões e 600 milhões tivessem sido aplicados corretamente nos hospitais e nos postos de saúde. Vejam bem, quantas pessoas morreram, senhores, por falta de recursos técnicos e medicamentos, por falta desses 2 bilhões e 600 milhões. E o responsável vai pagar por isso? Vai responder pelos seus atos? Obviamente que não. Então é isso que nós precisamos corrigir no nosso país. Meu amigo, a coisa... Está preta. Está preta. Está inexplicável. Alguma coisa tem que acontecer. Eu não sei o que que tem que acontecer, mas imagino mais ou menos o que deve acontecer e o que precisa acontecer. Nós não podemos mais ficar nessa situação. A coisa está melhorando? Tá. Esse governo novo já está tomando alguma providência? Tá. Mas no meu entendimento, eu acho que ainda está muito lento. Eu sei que isso aí depende de um prato, mas está muito lento. E a gente que acompanha o dia a dia está vendo os acontecimentos, está vendo as pessoas que estão perdendo as suas vidas, minha dignidade, situação financeira, por morrendo nesses hospitais. Não tem nada nesses hospitais. Você chega lá, leva 4, 5 horas para ser atendido. Se o caso é para morrer, vai morrer. Eles não te transferem para outro lugar, ele simplesmente fica esperando o óbito. E no final do dia, conta lá quantos foram embora. E é o que acontece. Infelizmente, é assim. Doutor Lourival, a sua despedida por gentileza. Pois é, querido. Eu quero aqui agradecer ao senhor, à senhora, que nos permitiu adentrar no seu lar, nos seus lares, por essa hora de programa, desse debate saudável, né, que com o intuito apenas de buscar soluções para os nossos problemas sociais que afligem o nosso país, principalmente a nossa cidade. Então nós estamos buscando um mecanismo. Então eu quero agradecer ao senhor, à senhora, que nos deu esse privilégio de estar durante essa hora debatendo sobre esses assuntos. A todos os senhores, meu muito obrigado, uma boa noite e até o próximo programa. Doutor Marcos, sua despedida. Quero agradecer principalmente às pessoas que nos abordam na rua para elogiar o programa. Fiquem sabendo que o programa é feito para vocês e para todos os telespectadores da TV Cidade. Fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo programa. A todos, o meu muito obrigado pela ajuda que me dão para colocar esse programa no ar. Muito obrigado, meu amigo Alceí, a TVC, nossa amiga Geise, e que nos ajudam a colocar o programa no ar todas as sexta-feira às 20 horas. A todos o meu muito obrigado, uma boa noite e até o próximo programa. Programa em Defesa do Consumidor, da Associação Brasileira de Assistência e Proteção ao Consumidor. Oferecimento: Instituto Gourmet, formação profissional, e Microlint, profissionalizando o país.
Falar em público é um grande desafio para a maioria das pessoas. E no trabalho, essa habilidade ajuda muito no desempenho geral, na persuasão para vender as suas ideias e ser apoiado. E na sua rede de relacionamentos pessoais e profissionais também. Quer perder a timidez e aprender a se comunicar melhor? Entre agora no site da Microlins e ganhe um voucher para participar do workshop de curso de oratória. É um método incrível que vai te fazer evoluir já na primeira aula, tenho certeza disso. Mais uma novidade do Programa de Desenvolvimento Profissional da Microlins, o seu acelerador de carreira. Microlins, conhecimento que transforma.